Olá, eu sou o professor Marcel Botelho, reitor da Universidade Federal Rural da Amazônia, e tenho um convite para fazer para você. Para você que é professor, pesquisador, empreendedor, que tem um projeto para o desenvolvimento sustentável da Amazônia, se inscreva no Prêmio Samuel Bechtimol de Empreendedorismo Consciente. É uma grande oportunidade para você mostrar o seu projeto, a sua ideia para o desenvolvimento sustentável dessa belíssima região que é a região amazônica. Participe! Eu faço parte da comissão julgadora. Estou doido para ver bons projetos. Se inscreva e até lá!